fala agora sobre o caso Sara Mariano. A filha da cantora evangélica foi entregue à avó materna neste sábado. A criança, até então, estava sob os cuidados da família paterna, desde que o pai, Ederlan Mariano, foi preso por suspeita de ser o mandante da morte da própria esposa. A Polícia Civil diz que o pastor confessou o crime, mas a sua defesa nega a confissão. Após a morte de Sara Mariana, a mãe dela, dona Dolores, manifestou o interesse de ter a guarda da criança que estava com os avós paternos. Até o momento, o marido da vítima, Ederlan Mariano, um amigo do casal, o bispo Zadok, e o motorista de aplicativo Gideão Liminha, tiveram mandados cumpridos. O quarto suspeito, Vitor Gabriel Oliveira, de 24 anos, revelou à polícia o esquema de pagamentos feitos pelo marido de Sara Mariano. Na semana passada, ele confirmou em depoimento feito na delegacia Dias d'Ávila. Falou, inclusive, que R$ 2.000 seriam distribuídos para ele mais dois para cometer, para matar Sara Mariano.